Continuando outro vídeo, né? Eu já tá aqui, esse aqui que eu vou desmontar umas coisas, né? Tá aqui, ó. Tira o que tiver aqui, eu guardo. Esse aqui eu tirei algumas coisas, tirar a plaquinha, vou guardar essa placa aqui por causa dos botões, ó. Vai precisar deixar aqui. As peças tá tudo aqui dentro do saco. Agora nós vamos desmontar umas coisas que tem aí pra guardar. Tira esse parafusinho aqui. Está tirando. Voltei, eu tirei tinha dois parafusinhos aqui que segura esse motorzinho. Agora eu vou tirar aqui, ó, essa correzinha. Sentir. Tirei um. Tirar tudo que tiver aqui para guardar aqui dentro. Tirei um. Os cabecinhos pequenos é ruim.
molinha. Esse bicho que gira aqui, qual o nome disso? Esse parafuso preto aqui. A gente tira ele sai do lugar. Aqui é o segundo. Aí caiu. Aqui, ó. Tirei ele. Ó. Guardar. Vou tirar bem mais restos. Molinha.
Esse bicho quer sair. Pausar aqui eu... Pronto, já desmontei isso aqui. Ó. Eu vou acabar esse vídeo aí. Vou desmontar o resto. Tchau.